Como é que eu vou. Meu Deus. E que partidaça esperamos hoje? A expectativa é a melhor possível, Caio. A campanha fala por si, Vilani. A gente ainda está na quarta rodada e eles já são candidatos ao rebaixamento. Precisam começar uma reação quanto antes. Os caras têm goleiro. Deixaram o corredor pra ele. Tem que não cair no time com goleiro. Felipe. Afasta a zaga, tira dali. Tava muito bem pra ficar com ela sem falta. Eles avançam no campo inimigo. Atenção! Defende, defende bem. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. A jogada era boa. Caralho, mano. Protegendo essa lá pra vocês. O gol podia muito bem ter saído agora, Vini. Mas o Costa decidiu não colaborar. Chegaram muito perto de passar a frente no placar. Ah, legal, mano. Era mais um. Chega firme, limpo e tira. A equipe desce pro ataque. Olha que eu via potencial no ataque. A defesa recupera. Tentou cruzar. Caralho. Vem bola, enfiada, quero ver. Meu. Pega o cabeceiro. Quem é pra uma da manhã? Vasco subindo da Série B. Que é Rio de Janeiro, né? Lombardi. É, não sei o que isso aconteceu. Pega firme o goleiro e não larga. Segue o lance, a professora da vantagem. Eu queria ver se o cara sabia agarrar. É. Avança, conduz. Vai que... Pegou sem querer, pô. É pra desempatar, atenção. Demorou. Demorou e ainda deu essa desgraça dessa bola. Meu Deus, filho. Que cena. Não. Vai conduzindo pro ataque. Entra na precisa e mais caminhada em escanteio. Ah, tem o remix, né? Às vezes sai a voz do Gustavo Villani.
Os números confirmam o que a gente está vendo, Vilani. O jogo está brigado, com uma posse de bola bem dividida e muita disputa no meio de campo. E isso explica o 0-0 até aqui. Manda pro meio da área. Defesa com grau de dificuldade altíssimo. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Cruza a bola pro meio. No travessão, tá limpa na área. Morreu. Que lance, fim do perigo. Um pouco mais e a bola tinha entrado, Vilani. Mas o meu tentar o gol da vitória. Ainda Deus, isso foi um passe, só que foi pra frente. Passei pra frente. Conduz na moral pro ataque. Vem a marcação na área. E a bola sai pela linha de fundo. Escanteio. Chance pra desempatar o jogo. Final do primeiro tempo. Devagar pra o Brunegro, filha da puta, tá contra o Vasco, né? Safado. Nossa, esse estádio é muito pobre. Oh, não fala do estádio novo. Nossa, esse aí consegue ser pior ainda, mano. Será? Ué, que bancada aí, tá muito zoado. Só tem uma filhinha de nada, mano. Ah não, o tamanho é mesmo zoado, né? Não, o tamanho é zoado. Não, o gramado eu fique até boa. Aceito, mas, porra. Se levantar, se precisar, tá bom, já. O gramado até que tá parecido, né? Esse funk, mano. Ai. Esse passa não. Não. Agora é por cima. Meu Deus. Meu Deus. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. E botou pra correr. Eu não tava. Ah, eu falo. A sorte que a juíza deu impedimento. Não ia valer, mas podia ter caprichado mais. Borges. Saiu. A torcida faz barulho. Esse escanteio é a primeira chance que o time tem de desempatar o jogo em muito tempo. Chegou bem, intercepta, mata o ataque. É pra passar a frente. Ah, mano. Bola rebateu em mim. Eu podia ter dado um tapa no meio. Felipe.
Os últimos 15 minutos foram muito bons. Estão fazendo valer bem a vantagem de jogar em casa. Já dá até para dizer que o empate no placar é injusto pelo volume de jogo. Sofreu desafio. Corta a defesa. Boa leitura. Ah, pega o goleiro, filho da puta! Ah, o goleiro é um abraço aqui, cara. Vamos ver se dá tempo pro adversário reagir agora. Vamos pro jogo, tem mais bola pra rolar. Fim de partida dramática. Felipe. O time toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. Ah, não, o cara ganha demais. Derrubei os dois, mas fui na bola. Marcação alta, forte, em cima da saída de bola. Segura não, filha da puta. Ah, eu dormi. Fecha o ângulo. Bate o escanteio, o goleiro teve passado. Falta pouco pra vitória. Isso é lá do outro lado do campo. Pedindo o primeiro pau. Escanteio curto. Tá buscando o espaço. Ainda. Tamanho saiu de Felipe. Habilidade com esse Lombardi. Ah, bate lá atrás. Vão tocando, procurando espaço na defesa. Cruzamento no meio da muvuca. Esse cara devia ter finalizado. E a jogada não rende, sem perigo. Vamos pra parte final da partida. Melhor, segue melhor lateral. Voltei correndo. Todos. Nossa. Escanteio cobrado, atenção. Aí é. Afasta, reviu o escanteio. Tranquilo. Feliz, filho. Me garantindo. Esse funk, né? Soltou o funk na hora. Aquele típico jogo decidido no detalhe, Guga. Isso aparece nesse placar apertado. Ah, vinha segundo melhor nota, cara. Não sei não.